O que era? Ela chamou? Não precisa, ela vai só filmar. Ela não vai ficar não, ela vai só filmar. Ah, eles dão toalha aqui. Sim, você pega ali e depois você devolve. Ah, eu queria ter coragem de ir nesse escorregador, mas eu não tenho. Tô muito cagona aí, se fosse com boia.